Fala aí pessoal, beleza? Felipe aqui voltando com mais um vídeo para o canal e no vídeo de hoje vamos para uma disputa para ver quem é mais rápido, iPhone XR ou Galaxy S10. Bom, vamos lá para uma disputa aqui para ver quem abre aplicativo mais rápido, né? Se é o Galaxy S10 ou se é o iPhone XR. Eu coloquei o Galaxy S10 quando eu estava usando, ele estava no mais rápido, sem as animações. Então eu voltei a animação dele aqui na opção de desenvolvedor para 1, em tudo. Aqui a escala de animação toda em 1. E ele tem mais uma opção para tirar a animação, que é aqui em recursos avançados, e reduzir animações. Eu também tirei isso, deixei ele normal, como vem de fábrica, já que o iPhone XR não tem como tirar as animações. Tem como tirar alguma coisa, mas eu não tiro, não tem. Aqui tá funcionando tudo normal. Então os dois em igualdade, quer dizer, vamos colocar os dois em mais igualdade ainda, já que o iPhone XR tem 720, né? A tela é um pouquinho menor, a qualidade é um pouquinho menor, então vamos colocar aqui a tela que tá em Full HD Plus, vamos colocar em HD Plus. HD Plus aqui embaixo. Pra ver. Então, agora não tem como falar que eles não estão em pé de igualdade os dois. Fechar todos os aplicativos, né? Aqui só tem um. Aqui não tem nenhum lugar. No iPhone só tem. Ah, pronto. Fechei esse aqui. Mais nenhum aplicativo aberto. E aqui vamos fechar esse daqui. Então agora vamos para a disputa. Os dois estão na mesma internet. Vamos colocar aqui. Na internet gerada pelo meu Mac Mini. Os dois estão na mesma internet. O iPhone está no iOS 13, que é beta, né? Então, digamos assim, pode ser que tenha algum bug no iPhone. E o Galaxy está no Android 9. A One UI 1.1, se eu não me engano. Bom, agora tudo pronto, os dois têm um aplicativo aberto, agora vamos ver quem tem internet mais rápido, quem abre mais rápido de uma vez e quem abre mais rápido com a multitarefa ligada. Depois que ele já ligar uma vez, quem abre de novo mais rápido. Vai ser duas disputas aqui e fechando com o benchmark. Então vamos lá, primeiro câmera. Bom, eu coloquei em câmera lenta o resultado aí, mas eu acho que o Samsung ganhou isso aí. Bom, agora configurações. Aí eu acho que o iPhone ganhou aqui agora. Loja de aplicativos. Aplicativos. Navegador principal. YouTube. Editor de foto. Acho que o Galaxy está vencendo aqui com facilidade a primeira rodada. Netflix. Bom, aqui abriu. Não tem conta aqui, mas aqui abriu de boa, mais rápido. AliExpress. Aqui no iPhone abriu mais rápido. Benchmark. Benchmark. Abriu igual quase. Bom, aqui vamos ver quem pega mais internet. Eu ia fazer com quem pega internet mais rápido, mas vamos ver quem pega mais internet. Primeiro um, depois o outro. Eu tenho 60 megas aqui em casa. Então vamos ver quem faz mais rápido. Primeiro o Galaxy, depois o iPhone. Bom, 60 megas, pegou tudo. E os 6 de upload, que é normal também. Tô pegando até mais do que deveria, no caso. O meu iPhone agora. Vai com um pouquinho mais de dificuldade, mas chegando, olha. Foi com um pouquinho mais de dificuldade, mas no final pegou mais. Pegou mais. 62. E de upload também é a mesma coisa. De upload ficou com menos. Bom, bem parecido os dois, o iPhone pegou um pouquinho mais no caso, né? E agora o asfalto, vamos ver quem chega no jogo primeiro. O iPhone ganhou aqui, mas vamos fazer de novo. Vamos fazer de novo. O iPhone ganhou, mas vamos fazer de novo. Vamos fechar aqui o aplicativo. Fechar, fechar. Vamos abrir de novo o asfalto. Agora sim, vamos lá.
É que eles vão bem juntos. Até que eles vão bem juntos. Aqui o iPhone ganha. Aqui o iPhone tem mais velocidade, né? Começou aqui um pouquinho mais rápido. É onde o iPhone ganha do Galaxy. Agora vamos de novo com todos os aplicativos já abertos, né? Câmera. Mesma coisa da primeira rodada. Configuração. Mesma coisa também. Praticamente empatados os dois. Aqui o Galaxy ganhou, creio eu. Bem empatados. O Galaxy ganhou aqui, já estava aberto. Né? Aqui tem 8 GB de RAM e aqui tem 3, se não me engano. Torre de foto. Galaxy na frente de novo. Netflix. Aqui já estava aberto, já apareceu já a última tela já. AliExpress. É Google AliExpress aqui, vamos lá de novo. E abre direto. O iPhone parece que ele tem que abrir de novo. O Galaxy parece que já está aberto. Speed test aqui só para a gente ver qual abre primeiro. Muito igual também. Agora vamos ver quem tem água. Faltou o Asphalt, né? Asphalt. Primeiro aqui. Acho que agora foi primeiro no iPhone. Vamos ver quem tem o melhor benchmark entre os dois. CPU. Aqui não precisa de velocidade, quem for primeiro, tanto faz aí. Vamos ver agora, a câmera vai acelerar e vamos ver no final quem é que vai ganhar. O iPhone vai terminando aqui de medir o benchmark. Vamos ver. 48,33 na parte de cima e na parte de baixo de multicore 10,222. O Galaxy ainda está terminando, quando ele terminar a gente volta. Acelerar a câmera de novo. Bom, finalmente acabou o Galaxy aqui. Na parte de cima de single core 4401. Lembrando que ele tem um Exynos. Qual que é o Exynos mesmo? Eu esqueci. O Alzheimer é hoje um problema que os médicos conhecem relativamente bem. Lembrando que o Galaxy tem um Exynos 9820, esse Galaxy aqui. E o iPhone é o A12 Bionic. 8 GB de RAM, 4 GB de RAM. Aqui no multicore deu 10,266. Tirou pontuação maior o Galaxy do que o iPhone. E no single core, o iPhone foi melhor, 48,33 contra 44,01. Duas feras bravas esses dois aqui, 8 GB de RAM, aqui ele marca 7,23, mas na verdade é 8, e aqui 2,77, mas na verdade é 3. E é isso aí, qual dos dois você escolheria? Se gostou do vídeo, deixa o like aí embaixo, se inscreve aí no canal, dá uma força, ativa o sininho e até a próxima. Valeu! Fui! Breathe you in like oxygen. Oh, in an otherwise suffocating world, I'm reaching out for arms I'm drowning in the